barulheira é para mostrar empolgação. Em jogo do Brasil na Copa do Mundo, também não pode faltar o bolão. Pessoal, já está fazendo a aposta do bolão aqui. Vamos ver quem vai ganhar esse bolão. Quanto que você tá? Qual que é o palpite? O palpite é 2-0 aí. 2-0 pro Brasil. Apostas feitas, ok. Também faz parte comentar a escalação do técnico. Do meio para frente eu não preciso falar mais nada, né? O ataque nosso não tem igual. E a zaga também, para mim, é o Tite fez a escolha certa. E o goleiro? Goleiro, acho que não. Nelson, então eu, na minha opinião, deveria ser o Cássio. A criançada também torce e também dá palpite. Por que não? O melhor é o Neymar. Aqui na família Araújo é uma animação. Toda Copa eles confeccionam as próprias camisetas, mandam fazer copos, olha só que lindo. E aqui hoje está aproveitando também para comemorar o aniversário, aniversariante! Comemora o aniversário e vê o jogo, todo mundo reunido. Todas as copas são assim, é assim. Toda copa, todo mundo reunido. Hora do hino nacional e todo mundo junto deixa o momento até mais bonito. Vanessa tá grávida de 8 meses. Será que esse neném vai nascer? Com certeza. Essa é a expectativa, né? Tá torcendo aqui dentro, tá tudo, tudo. Tu. Já torceu ali com. Já vibrou ali com o primeiro gol. Fazendo gol. Já, tá. Menino ou menina? É menina. Menina. Vai chamar o quê? Samira. Gente, a Samira vai nascer hexa. Ela vai nascer hexa, não vai, pai? Vai, com certeza. O jogo começa e a atenção redobra. A torcida fica atenta a cada passe. Sai o primeiro gol do Brasil e é só alegria. A gente saiu lá da família Araújo no caminho aqui pro mercado da 74. A Suíça fez um gol, tá todo mundo revoltado. Eu também tô revoltada, porque o gol foi ilegal. É o que tá falando, foi ilegal ou não foi? Ilegal, o juiz roubou, é, juiz ladrão. Não valeu esse gol, tem que ser anulado. O resultado da estreia do Brasil foi 1-1, mas até que o empate não decepcionou tanto. O placar foi bom, o Brasil jogou bem, faltou gol, né? Mas está começando a estreia, eu acho que no final vai dar tudo certo. Eu adorei, e inclusive o meu placar foi 1-1 e eu acertei. Bolão. Bolão. Ganhou o bolão? Ganhei o bolão. Sozinho? Sozinho.